Ao vídeo do primeiro dia do curso de eletrocardiografia em cães e gatos organizado pela professora doutora Maria Aparecida de Alcântara e professora doutora Rosalie Borges Teixeira com o palestrante convidado Luiz Bolfer. O exame eletrocardiográfico é um exame atraumático, relativamente barato e extremamente útil para a avaliação cardíaca, e é utilizado hoje por cardiologistas, internistas, cirurgiões e clínicos gerais. A eletrocardiografia na prática clínica, ela deve ser avaliada em conjunto com o um banco de dados do paciente, dos quais é importante histórico, exame físico, exames complementares, sendo assim, ele é importante na identificação de elementos diagnósticos, como causa, alterações anatômicas, alterações fisiológicas, status do coração e até o prognóstico. Augustus de Waller foi o primeiro fisiologista a demonstrar que os impulsos elétricos do coração podem ser gravados através da superfície do corpo. Ele se baseou na ideia de que os fluidos corporais são bons condutores de eletricidade, o que de fato são. Esse histórico é, evento ocorreu em 1887. Em 1895, William Nightingale introduziu os termos PQRST. Para nomear as deflexões eletrocardiográficas. Mas somente em 1922 Nur foi o primeiro a usar a eletrocardiografia sobre o ponto de vista clínico em um cão. E Lanec, em 1949, publicou um estudo sistemático e estatístico de análises clínicas de cães sadios e doentes, incluindo a introdução do sistema de derivações precordiais. Aqui nós temos uma foto do fisiologista Augustus de Waller com seu cão DIME. E uma ilustração do experimento de Augustus de Waller com o cão Jimmy, o qual ele provou que a atividade elétrica do coração pode ser gravada através da superfície corpórea. As deflexões PQRST descritas por Beethoven estão associadas às ondas de excitação que se espalha pelo coração e libera todas as forças de contração do coração. A onda P corresponde à despolarização ou contração atrial. O complexo QRS corresponde à despolarização ou contração ventricular. A onda T representa a repolarização ou relaxamento ventricular. A formação das ondas PQRST sempre precede a contração muscular. Para compreender esses eventos, é necessário que cada um de nós entenda três pontos principais: a atividade elétrica de uma célula isolada, as propriedades contráteis e elétricas do músculo cardíaco e a geração de um eletrograma. Vamos pegar uma célula do músculo cardíaco. Se colocarmos um microeletrodo dentro dessa célula, um potencial negativo de menos 90 milivolts é obtido. O interior de uma célula é mais negativo quando comparado ao exterior devido ao gradiente de íons potássio. A concentração de íons potássio no interior de uma célula é aproximadamente 30 vezes maior do que sua concentração extracelular. Por outro lado, o, o líquido extracelular possui uma concentração muito maior de íons sódio e cálcio. Do que no interior da célula. Quando essa célula muscular isolada é estimulada, o potencial de repouso é reduzido a um nível crítico chamado potencial de disparo. Nessa situação, a permeabilidade da membrana para o sódio e potássio é alterada, e devido aos gradientes elétricos de concentração desses íons, o sódio entra na célula rapidamente e o potássio move-se para fora da célula. O resultado dessa mudança abrupta na permeabilidade da membrana gera um evento elétrico que inicia uma contração muscular. Novamente, o potencial de ação ocorre como resultado de um influxo e fluxo de cargas iônicas que atravessam a membrana celular. Notem que nessa célula contraída nós temos uma maior quantidade de sódio no interior da célula e também temos uma alteração na, no lado externo da célula. Agora ela está negativo o que antes era positivo. Todas as células do miocárdio e do sistema de condução do coração são excitáveis. Basta gerar um impulso com força e duração apropriada que um potencial de ação ocorrerá. Agora, as células do sistema especializado de condução do coração, chamadas células marca-passo, são também capazes de iniciar em seu próprio impulso sem necessitar de um estímulo externo. O que ocorre é que as células marca-passo podem, podem se despolarizar espontaneamente durante a sua fase de repouso. Essa capacidade de formar seu próprio impulso é chamado automaticidade. Então, nós vamos pegar agora um pedaço de uma célula marca-passo e a sua união com uma célula muscular do miocárdio. A célula marca-passo tem uma comunicação com a célula do miocárdio através de pontes chamados junção gap. Aqui nós temos a membrana plasmática de uma célula marca-passo e a sua união com uma célula muscular, a junção gap. Na membrana plasmática da célula temos pontes de proteicas para os íons é, sódio, potássio e cálcio. E se colocarmos um microeletrodo dentro de uma célula marca passo, ele nos mostrará uma milivoltagem de menos 60, diferente da célula muscular que eu comentei anteriormente, que tem em torno de menos 90 milivolts. Essa célula aqui, ela encontra-se em repouso, porque o seu meio intracelular está negativo e o meio extracelular positivo. A célula marca passo ela tem a capacidade de, se, de abrir espontaneamente os canais de sódio, fazendo com que sódio entre para o interior da célula, aumentando a, a sua milivoltagem para em torno de menos 40. Menos 40 milivolts nós chamamos de potencial de disparo para a célula marca passo, porque é justamente a menos 40 milivolts que os canais de cálcio se abrirão, fazendo com que uma grande quantidade de cálcio entre na célula, causando a sua despolarização. O que nós vamos ver agora, então, é a abertura dos canais de cálcio. E note que quando o cálcio entra para a célula, a, ocorre a despolarização, a milivoltagem da célula acaba atingindo valores positivos e a eletricidade da membrana plasmática altera. Agora, o interior da célula está mais positivo. Quando relacionado ao exterior da célula que encontra-se negativo. Com isso, os canais de potássio, com a, com a membrana despolarizada, os canais de potássio se abrem e uma quantidade de potássio sai da célula, fazendo com que a mesma se repolarize. Ou seja, o interior volta a ficar negativo e o exterior positivo. Como o potássio é um íon intracelular. Existe um mecanismo ativo chamado bomba de sódio e potássio, que faz com que o potássio entre para a célula e o sódio volte para o exterior da célula. E a milivoltagem da célula volta aos menos 60 para um novo ciclo. Vamos manter o raciocínio aqui. A célula do marca passo se despolarizou. E com isso ela acaba enviando essa, essa onda de despolarização para as suas células vizinhas. Aqui nós estamos vendo agora o outro lado da, da, da comunicação da célula marca com a célula muscular. Então nós estamos vendo aqui a célula muscular, onde na sua membrana plasmática também temos é, pontes proteicas para sódio, potássio e cálcio. No, além disso, a célula muscular tem uma reserva de cálcio dentro do retículo sarcoplasmático e também os filamentos de miofibrilas que é a unidade contrátil da, mus da, da célula muscular. Quando a célula do nó do sino atrial se despolariza, ela envia a, através das junções gap sódio e cálcio e uns positivos que ao entrarem na célula muscular acabam elevando um pouco a milivoltagem que antes, como no repouso, como eu havia dito, era menos 90 milivolts. Esse é o potencial de disparo para a célula muscular. Quando esses íons positivos entram na célula muscular, ocorre o potencial de disparo. Que se manifesta na abertura dos canais de sódio e uma grande, grande quantidade de sódio entra na célula muscular. Com isso, já acontece a despolarização da célula muscular. Então, notem que existe aqui uma outra diferença: quem despolariza a célula muscular é o rápido influxo de sódio e não de cálcio, como o que aconteceu na célula marca-passo. Então, a célula se despolariza, a célula muscular se despolariza,